Travessia. Última semana. Ari vai tentar descobrir algum segredo de guerra para usar contra ele. E na vida pessoal dele? Ninguém é perfeito, não. Na vida pessoal, com certeza, tem alguma coisa. A história da Débora, por exemplo. Eu acho que a gente vai ter que descobrir algumas coisinhas a mais aí sobre essa Débora. Hoje, Travessia.